Agora, olha essa daqui, hein? Um homem comprou sabão em pó no mercado, mas quando abriu a caixa era cocaína. Sabe o que isso significa? Que o mingau tá cheio de sabão em pó em casa. Mas me deixa explicar o que aconteceu. O cara foi lá no mercado, comprou uma caixa de sabão em pó e descobriu que dentro da caixa de sabão em pó tinha cocaína. Como ele descobriu isso? Eu não sei. Será que esse cara tá acostumado a cheirar sabão? As roupas saíram da máquina sozinhas. Quem sabe? Aí o cara fez uma denúncia, falou, é o seguinte, tem cocaína no sabão em pó naquele mercado. A polícia chegou no mercado e percebeu que tinha mais um monte de caixa de sabão em pó com cocaína. Essa é uma versão pobre de Breaking Bad, aqui no Brasil. As condições desse mercado aí são boas, viu? Eu gostei do mercado que vende cocaína em caixa de sabão, porque você compra o sabão e parcela no cartão. Você compra o sabão, pega o cartão de crédito e parcela em várias vezes. Agora, o que será que acontece se você lavar a roupa com esse sabão? A roupa não fica limpa, mas a máquina fica ligadona sem parar 2 dias. Tá, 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 tá.